Olá, boa tarde. Está no ar mais um Tribuna no Futebol, ao vivo pela RIC TV e Rede Record. Hoje vamos falar do Campeonato Brasileiro, que começa nesse fim de semana. Santos e Palmeiras já estreiam amanhã na competição. O Corinthians encara o Atlético Paranaense e já tem também Flamengo e São Paulo no domingo. Tudo isso e muito mais no Tribuna de hoje, que começa agora. E olha só, hoje a gente tem 12 ingressos para sortear. Oi, lá é. Da Expo Engá. Aproveita aí, então, galera. É o seguinte, a gente vai fazer em três partes. Porque é o seguinte, primeiro são 5 ingressos para você entrar na Expo Engá qualquer dia. Né? Então, para esses 5 ingressos, é o seguinte, vou fazer a pergunta, começa o Campeonato Brasileiro. Agora, amanhã, né? Está começando o Campeonato Brasileiro. E vamos perguntar uma pergunta fácil. Quando foi o último título de Campeonato Brasileiro do Santos? Foi, é. Tá? Quando foi o último Campeonato Brasileiro do Santos? As 5 primeiras mensagens que chegaram ganham 5 ingressos de entrada. 1956. Não é para nenhum show, hein? Não é para nenhum show, é só para entrada na Expo Engá. 5 primeiras, daqui a pouco a gente vai fazer um sorteio para 2 ingressos também do Chitãozinho Chororó, que é amanhã. Olha. E 5 ingressos para a banda Fresno, que é no domingo. Oi, que beleza? Delícia! Beleza. Mas Fresno. Tá diminuindo o número de ingressos aí, por quê, né, assim? É, ontem foi o primeiro dia, tem mais ingressos. Ah, tá. E olha só, muita gente ganhou ingresso. Ontem aqui. Fresno, como que ele teve, vai fazer. Como sobrou mais alguns ingressos ainda, tivemos 19 contemplados ontem. Você tá brincando? Oh, é, não tá bom. Vai fazer a abertura do Fresno, é o Neymar. Tá certo. E você com o menudo lá, né, professor? Tá, menudo aqui é você, rapaz. Bom, vamos ver como é que foi ontem o jogo entre Inter e Banfield. O Inter se classificou no finalzinho e vamos ver como é que ficou aí. Daí ficaram os próximos jogos da Libertadores. Passa aí como é que foi o Inter, por favor. No fim, funcionou a parceria torcedores-jogadores. Os atacantes acabaram com o jejum. Alexandro no primeiro tempo e Walter no segundo garantiram os 2-0. O Internacional está nas quartas de final da Libertadores. E pela frente, mais uma equipe argentina, o Estudiantes. A gente vai jogar contra, nada menos que contra o último campeão da Libertadores, que não só tem a história de ser o último campeão, sino que tem um presente muito bom. É o líder do campeonato argentino. Mais uma vez apareceu Walter. Literalmente usou bem a cabeça. Garoto decisivo. Muito tempo sem fazer gol, vai chegar um momento que a bola vai começar a entrar. Graças a Deus, o Alexandre teve a felicidade de fazer os 2 gols. Vaga nas quartas de final garantida. Ah, e o comandante não esqueceu do recado irônico. O sapato está apertando, de parte, especialmente de parte de vocês ou de alguns de vocês, desde o primeiro dia que eu pisei Porto Alegre. Eu já tenho os pés assim, ó, de apertado que tem no sapato. É, a coisa... É porque ele já jogou no Brasil, né? Ele fala bem português porque ele já jogou no Brasil, Fossati, quando Paraguai, era jogador. Paraguai, rapaz, isso é Paraguai. E é toda vez que ele tem algum tropeço, alguma coisa, o cargo do Fossati fica ali ameaçado. Bom, agora tem o Estudiantes pela frente. Né? Próximos jogos aí tem o Inter Estudiantes. Estudiantes que jogou com o time reserva e venceu os 2 jogos, né? Que teve agora nas oitavas de final. Tem também Cruzeiro e São Paulo. O primeiro jogo vai ser em Minas. E com a eliminação do Corinthians da competição, agora é o São Paulo que tem a melhor campanha e sempre foi decidindo em casa até o final da competição, se assim continuar. E se o Inter não passar pelo Estudiantes e o Flamengo passar, podemos ter São Paulo e Flamengo, ou São Paulo e Cruzeiro, Flamengo e Cruzeiro na semi já. Porque não poderia ter final. Ao contra o Fossati. Já estão de olho no Mano Menezes, os diretores do Internacional. Se o Corinthians fizer essa burrice de mandar o Mano embora, que eu não acredito, o Inter já está de olho no Mano. Só que a torcida do Corinthians ontem teve uma reunião, a Gaviões da Fiel teve uma reunião com o André Sanches e pediu a saída do Mano Menezes. É, como coisa que a culpa é do Mano. É normal o relaxamento de um time que já conseguiu o resultado quando estava precisando. O Corinthians precisava de 2-0, no primeiro tempo conseguiu isso, e o time, o relaxamento é normal. Ficou 5 minutos, deu uma bobeira, o Wagner Love foi lá e marcou o gol. Matador que é, fez o gol. E outra coisa, como eu não pude aparecer ontem, infelizmente teve um falecimento na minha família,
O Corinthians não tem tradição nenhuma na Libertadores. A última vez que o Corinthians jogou foi em 2006. Então fazem 4 anos, voltou esse ano. Como aconteceu com o Campeonato Brasileiro que o Corinthians ganhou pela primeira vez em 1990, a partir dali o Corinthians começou a consagrar e ganhar títulos nacionais. A Libertadores vai vir naturalmente a partir do momento que o Corinthians conseguir indo para ela todos os anos. Tem uma sequência de participações, exatamente, né? Vai ser natural isso, vai acontecer. E como eu disse desde a primeira vez que eu apresentei o programa, não sei se vai ganhar, mas obsessão é doença, gente. A gente tem que mudar esse planejamento e essa cabeça de corintiano. Obsessão enquanto, é doença. Enquanto tiver essa obsessão, vai continuar além. Exatamente. Além de jogar, vai ter muita coisa além só jogar bola, né? Exato. Porque a obsessão vai continuar e a pressão vai ser cada vez maior. Claro, vai ser uma coisa natural. Deu pra perceber, quando o Wagner Love fez o gol... Nossa! Era 4 minutos só do segundo tempo. 4 minutos e meio. Já virou desespero. Na hora. Por quê? Justamente por essa pressão do Corinthians nunca ter ganho uma Libertadores. E antes que alguém pergunte, respeito ao acontecimento, não vai ter apostinha dessa vez, fica pra uma próxima participação. Beleza. E aí, o que é isso aí, Luciano? O que é isso aí? Três patetas. Ah, um negócio que eu recebi esses dias, né? E tem uma chance também do quem Corinthians. Quem que é? O Ronaldo, André Sanches e o Mário Gobi. Não é o Gobi, não. É o Paulo. É o diretor de marketing. Diretor de marketing, verdade. E tem mais uma chance também, mas se a gente carioca, pode ganhar alguma coisa na dança do Faustão lá dos. Tá louco, rapaz? E você viu que o Ibra e o Pequi estão vindo pro São Paulo, né? O Charles já tá com ciúme. Aproveita e manda um abraço aí pro o Robson, Assunção. Não deu, hein, primo? O que, que aconteceu com o seu time? Eu falei pro Robson que é igual a desse Gonçalves, 100 anos fazendo o povo rio, Corinthians. Primo. Bom, é o seguinte, ó. Tem aqui, tô mandando as mensagens aí para ganhar um dos 5 ingressos aí pra entrada lá na Expo Engá. Aí é o seguinte, já mandaram 2002, 2006, um mandou a resposta correta. 2002, que é entre, errado. Que é entre 2002 e 2006, hein, gente? É entre 2002 e 2006 que foi o último título do Santos. Campeonato Brasileiro, continue mandando aí para concorrer aí os ingressos lá para Expo Engá. Participa aí, Charanga, né? E só para fechar esse negócio de centenário, essa brincadeira toda, de todos os times Série A e Série B, foram 12. O único que ganhou alguma coisa relevante foi o Vasco. E foi em 2005. O Vasco ganhou a Libertadores. E mesmo assim foi pro Mundial e perdeu. O resto, Flamengo, Vitória, Ponte, Náutico, Flu, Grêmio, Botafogo, Sport, Atlético Mineiro, Coritiba, que caiu no ano do centenário, e Inter, não ganharam nada. O Vasco foi campeão da Libertadores em 98. É o karma dos 100 anos. Também, né, os que tem dessa galera que tá disputando a Libertadores aí, faziam 8 anos que todos os times que disputavam a Libertadores, um deles era o campeão estadual. Esse ano, todos os times que estão disputando a Libertadores nem para a final estadual foram. Né? Quer dizer, foram para a final, mas não conseguiram até título. Porque cada Você vez mais, daí, né? Até porque cada vez mais os estaduais estão perdendo importância e os clubes estão dando mais importância para o brasileiro, para a Copa do Brasil e para a Libertadores. O Santos dá prioridade para o Paulista. Bom, Copa do Brasil. Vamos ver então o seguinte. Vou falar em Copa do Brasil. Começa o Campeonato Brasileiro e já que a gente está falando do Corinthians, o Corinthians estreia dentro de casa. Como é que vai estar a ressaca para esse jogo contra o Atlético Paranaense? Porque é hora de focar agora no Campeonato Brasileiro, que é o único título que o Corinthians pode ganhar no ano do centenário. Como você bem disse, até os diretores do organizado do Corinthians foram atrás do presidente, reunir, pedir cabeça de mano. Então você imagina como deve estar a cabeça dos jogadores. Mas o que resta para nós é o Campeonato Brasileiro. Precisa ser campeão. Ficando entre os 4 primeiros para classificar para Libertadores, que é a meta de Mano Menezes, está ótimo. Se for campeão, melhor ainda. Então o Corinthians, acredito que não vai estar tão focado assim para esse jogo, ou, pelo contrário, vai estar até demais. Tem que entrar, pensando não, né? Nisso, como último salvaguarda que tem, vamos ver. Eu acredito que vai ser um bom jogo, é no Pacaembu, não sei se vai ser a torcida que vai ter a presença maciça. Tomara que sim. O torcedor tem que apoiar apenas. Até porque os ingressos não foram baratos para esse jogo de quarta-feira. Eu acho que a torcida não vai em peso para esse jogo no Pacaembu, não. Vou dar um recado agora da Ortopédica Maringá, para todos aqui de Maringá e região. Vamos dar uma olhada no VT.
Ortopédica Maringá, desde 1969, investindo em sua saúde e qualidade de vida. Possui uma equipe de profissionais qualificados. A Ortopédica Maringá é especializada em braços e pernas mecânicas, cadeiras de rodas manuais e motorizadas, aparelhos de pressão, inaladores, meias de compressão, coletes e palmilhas sob medida, cintos para estética e pós-cirúrgica, próteses e calçados para diabéticos, materiais para fitness, completa linha de materiais médicos, hospitalares e ortopédicos. Ortopédica Maringá, Rua Santos Dumont, 3212.